Atenção ao pessoal que está aqui no Largo do Calvário. Get out of here!
fumaça de um cigarro, lume cinza na viela do rio. Eu só ia à saída dos cabrestes. Ainda não os viu, já viu. Gira manada. É agora, é desta. Os rapazes, na falha, à frente. Vamos embora. Ora, está. Curtir no ar, isto quer dizer que há animais a sair. Assim já com cheirinho todo, não é? Epa! Cuidado aí, rapaziada! O André diz que está a ir embora, peraí. É? Não, se calhar mesmo. E vai ele. Ainda mais fácil de tocar aqui. Vai sair. Também eu. Erguido, é o grito do sentido. Manhã do novo dia, vontade do regresso antigo. Os olhos já perdida. Ai, tanta cheia de mágoa, na brecha cheia da vida. Oh, ribatejo do perfume da cantiga que andou perdida nos olhos do mundo, da rapariga que encantou, fez corar no morango. É só do cheiro, quando cobriu o mundo de sozinho, deixaste o bandeiro do seu coração. Podem reservar os vossos bilhetes. E se gosta de folclore, querem fugir da vez. Depois, na terça-feira, no local, três grupos folclóricos da freguesia irão abrilhantar aqui a nossa noite. Mas dá mais entusiasmo o outro da minha corna esquerda. Cuidado aí, hein? Estava mesmo. O velho estava aí.